Aê, maçãzinha! Aí é de festa, sorte, nego, sorte. O bom é assim, galera, ó. Soltura. Cuida que esse é o maçãzinho. Primeiro que bate, primeiro que fica, viu, galera? Hoje é 11. Hoje é 11/12/2021. Serve para meu amigo aqui, Rafael. Edivânio. Vai para meu amigo aí que ficou, Edilson. É para meu amigo aí, Chuchu, Severino, Michel, Henrique Poiquinha, Cacá. Vai para o Ala. Vai para Nildo. Vai para Neto. Vai para Roberto. Vai para Pedro do Algodão. Vai para China. Vai para meu amigo aí, Negão das Gaiolas. Vai para Cacaroto. Vai aí para a galera aí de Sertânia aí, meu amigo Mozart, Domingos, Banana, Rafael, Novinho do Tuparetama. Vai para meu amigo Adriano aí de Itabira, Grupo Ave de Luxo, Josiels, Rocine. Vai para Aldo, para o Grupo dos Taboqueiros. Vai para o Ala, Michel Gomes. Vai para Cristiano Melo de Campina Grande. Cuida, galera. Esse é o maçãzinho, viu? Nem melhor, nem pior. Apenas incomparável. Cuida.